Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots, till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. Agora meu dia foi. Eu fui no quarto, cadê ele? O Bubu disse, eu fico manso que ele tava dançando. Eu fico manso que eu acordo cedo. E a gente vai chegar atrasado na aula porque ele tava aqui, ó. Aí, amor. E se eu disser que é a segunda vez, porque a luz do primeiro tava ruim. Não, amor, meu lindo, a gente começa. Quem dança seus males espantas. E quem chega atrasado leva falta. Eu chego atrasado, não, vai chegar a tempo. A aula começa de 1h. A gente chega daqui a 10 minutos, vai dar tempo. A aula começa a 1, já são 1h06. Os 6 minutos que ele gravou o vídeo, lançando. Rapaz! 3 de cada, rapaz. As resenhas já estão prontas. Olha, todo mês você tem que assistir um filme, fazer a resenha. Ave Maria, é babado. Agora, gente, o bom, graças a Deus, é que eu sou semaninha, carnaval, vamos sambar muito sábado, hein, Amanda, dia 23. E daí eu tô cortando carboidrato essa semana, vou pegar um treino na drenagem pra dar uma secada, vou ficar só na proteína e na saladinha. Tem um problema, tem um conto pra pagar, porque eu só fico só focado, concentrado na cena. Então você viaja literalmente pra outro mundo, pra outra vida. A senhora tá sendo muito bacana mesmo. Ó, a gente já tá indo profissionalmente, na minha vida pessoal também. Falo, quando você tá bem consigo, você vai estar bem com o mundo em sua volta. Então, sabe por que muitas das vezes a gente não realiza os nossos sonhos? Há 3 meses. No meu caso, eu tô indo pra 2, né? Que eu perdi 1 mês, que foi na época que a gente tava viajando. Eu vou ter que ressarcir depois dessas aulas. Mas tá sendo transformador demais. Pra todas as áreas da minha vida, você não tem noção. Muito bem de memória, assim, sabe? Eu consigo decorar muito bem. E como eu falei, é meio que um mundo à parte, assim, quando eu paro pra me concentrar em um texto, parece que só tem isso. Parece que a minha preocupação é só essa, sabe? Parece que eu... Porque muitas vezes você tá vivendo os seus medos. Então deixa o medo de lado e corra atrás dos seus sonhos, que eu sei que deixa o melhor pra você, tá bom? Gastadeira, que gasta dinheiro com tudo. E daí eu sou o homem que controla ela. Um pouco abusivo. Nada a ver comigo, mas... Vamos entrar no personagem. Cheiro. Já coloquei o terno de hoje pra cena que a gente vai fazer agora da peça. E vamos embora. Dessa vez agora eu sou um marido muito pão duro. Que eu odeio que a minha mulher gaste. Aquela minha mulher... Deu tempo de apresentar a minha peça hoje, ó. O banco já tô com ela toda decorada. E daí quando a professora disser assim, vá apresentar, eu vou apresentar. Agora tem alguém, minha gente, que tá indignado. Eu tô, porque ela errou naquele... Meu lindo, você tem que entender que o papel da professora é ensinar, meu príncipe. Senão a gente não estaria nem aqui. Isso, perfeito, Lucas! Eu segui o livro e a professora me ensinou pra fazer. Bubu louco pra apresentar a peça dele hoje. Vendo que a aula já tava acabando, que nem dá. Diga a tia Ione que você não tem humildade de querer ser ensinado. Eu tô numa escola, é óbvio que eu posso ser ensinado, mas quando eu estiver errado... Menina... Eu não vou
vou permitir ser humilhado. Se ela me humilhar mais uma vez, eu não consigo papel nem na Globo Rural. Amiga, não pode estar aqui pra aprender, evoluir. Eu tô aprendendo. Vai aprender sim, que é normal. Ele queria apresentar os produtores da professora Clotilde. A professora disse, não, meu filho, não tá bom não ainda. Ai, se só mais um pouquinho, professora. E ela não chega. A professora chega, meu filho, já tá bom. E eu só mais um pouco, eu tô mais seguro agora. Ela não, quando você estiver melhor, você volta pra citar. Ela, mas é normal. É porque hoje... Não, você se jogou. Normal, mas normal é pra quem não faz bem. Eu fiz. Menino, para com isso. Você tem que ser mais humilde. Te dou. Pegar você, Ju. Aquele beijo gostoso da boca de língua. Beijo técnico, não? Não, que beijo técnico? Imagina uma boca dessa gostosa. Você acha que eu vou dar? É um beijo de verdade. Não, minha senhora, tá... Ai, quando tá... eu vejo você, já me deu um calor. Não, minha filha, tá repreendido. Ei, minha dor. Acredito não que a minha gostosinha tá aqui, a Dona Maria. Esperando você, meu amor. Ah, quando eu vejo você, eu já quero tirar tudo, é um calor, mas é um calor tão grande que eu tenho... Eu tô aqui com a Bianca, uma girassol, coisa mais linda do mundo, que tá eu frequentando amo. Os ensaios do Império da Casa Verde. Preto, eita, coisa aí. Preto, Bianca vai estar arrasando lá, desfilando. Que coisa mais linda do mundo. Faço a sua ala é qual? Vocês, monge copista. Monge copista, menina, esse look aí monge já... Monge copista. Minha filha, vai pesar esse look aí, vai mas... Vai pesar. Vai pesar, mas vai arrasar, não vai? Arrasar. Como é a dancinha? Como é... Tá... Sou eu sim, a voz da Casa Verde, vou assim, balançando a rede, a cara do Brasil, um povo vencedor. Orgulhoso de onde eu vim, imperiano eu sou. Meu amor, quero te ver lá, quero ver todos os girassóis, coisa mais linda, vai ser lindo demais. Carro do Pretinho da coisa mais linda do mundo. Pessoal da vila vai estar todo mundo lá. Vai ser incrível. Eu quero te ver lá, Bianca, sambando, quebrando. Gente, pessoal de Goiânia, eu vou dar um recadinho especial para vocês. O meu amigo Jacques Vanier, que eu amo demais. Gente boa. Inclusive, é um dos poucos... Sabe que eu não tenho muita amizade com homem, né? É um dos poucos amigos que eu formei aqui nessa internet. E é uma pessoa muito especial, talentoso, vai estar com o show dele. Eu vou colocar aqui o banner para vocês compartilharem aí em Goiânia. Já vendeu mais de 80% do lote de ingressos e tá pouquinho para se esgotar. Se você não comprou, garanta. E eu vou estar lá, com certeza, prestigiando ele. Beijo, tamo junto, amigo. Sucesso, boa sorte. Você merece. Meu humor sempre melhora com açaí. Ave Maria, eu amo. Na verdade, nem humor. Não tô nem estressado, eu tô cansado, na verdade. Tá corrido, mas só agradeço a Deus. Posso reclamar, porque a vida toda que eu mais pedi a Deus era oportunidade, era trabalho, era paz, felicidade, ele tá me dando. Então, não tem que reclamar, não. Mas também é normal ficar cansadinho, né? Mas assim que chegar em Maceió, eu vou estar novo já. Juntos ainda, fé em Deus, só o começo. E aí amanhã eu caso esses amigos. Já posso falar quem vai casar amanhã já? Já divulgaram eles? Não sei. É, também perder a oportunidade que eu falo. A oportunidade que eu falo é tipo assim, de mostrar o meu potencial, do que eu sabia que eu era bom pra fazer. E Deus me deu essa oportunidade, então vamos construir muitas coisas lindas. Posso já, o Pretinho falou já, não foi? É o casamento do rei da Clarinha. Gente, eu amo casamento. Quando vocês se casarem, prometo que vocês vão me chamar, de verdade. Eu amo o clima do casamento. Eu acho que é um dia muito... Transmite muita paz, um dia de muito amor, um dia que a gente se emociona, um dia que a gente vê que nem tudo tá perdido, que as pessoas ainda se amam, ainda se querem, ainda se respeitam. Eu gosto demais da vibe do casamento. Sem falar da festa também, né? Mas pelo que fiquei sabendo, eu não sou bom pra guardar segredos, que amanhã é o valendo, valendo. Amanhã é mais uma união pra famílias, pros padrinhos. Aí depois ele vai chamar outros amigos e tal, tanto ele quanto a Clarinha. Mas eu fiquei sabendo que amanhã vai ter festa do mesmo jeito. Festa, comida. Também casamento tem que ter isso. Tem que ter amor, mas tem que ter comida e cachaça. Senão não é casamento.
Ele já me conhece, Amanda. Como amanhã vai ter banda, eu vou ficar bem quietinho, vou ficar bem sentadinho. Sou tímido, sou um rapaz tímido, sou um rapaz na minha, um rapaz quieto. Não é verdade? Então amanhã mais um dia pra me ficar quieto. Tem uma seguidora que vocês viram que eu coloquei bem assim, que todo seguidor que encontra comigo, ou o celular tá quebrado, ou não tem celular, ou porque o celular é do marido, ou da... eu sempre faço foto e posto aqui. E no caso dela, a câmera dela não prestava para tirar foto, por isso que eu fiz. Já disse a vocês que besta é o coco que dá o olho para furar, né? Eu não. Onde eu vou, levo minha mochila e levo meu Rosa Selvagem. Gente, o Rosa Selvagem para mim é tão importante hoje quanto a minha carteira e os meus documentos em viagem. O que é que acontece? Ele é um óleo que você passa em todo o seu corpo. Mas por que eu devo passar ele, Lucas? Porque, gente, ele realmente tira a mancha. Eu tô usando ele já tem 2 meses. Peraí, a mulher tá perturbando aqui. Dá até um fone. Eu uso ele já tem 2 meses. Você não tem noção. Ó, ele clareia. Ele é bom até pra foliculite. Aqueles carocinhos no bumbum. Que nenhuma mulher gosta, nenhum homem também gosta, não. Inclusive, tem um monte de amigo meu, homem, que, né? Os homens aí, que tá passando no bumbum. Diz que tá realmente. Ó, o Verinha tá usando. O Marcos Celzinho, que tinha muita catota no bumbum. Diz que tá clareando tudo com Rosa Selvagem. E não é que o negócio é bom. Pera aí. E daí eu passo ele aqui, ó. Gente, na verdade você pode usar no corpo todo, como eu falei. Eu uso nos peitos, eu uso na barriga, eu uso também no meu bumbum. É uma pena, porque eu queria mostrar eu, o meu passo aqui. E o bumbum a cada dia tá uma delicinha, viu? Todo limpinho, clareia, até qualquer mancha que você tiver. Eu retirei um sinal de carne aqui atrás. Não tem mais, ficou com a cor da minha pele, porque o Rosa Selvagem me ajudou. Sem falar que não gruda, você não fica agoniado. Sem falar que é muito cheiroso. Gente, às vezes eu uso o Rosa Selvagem. Eu sei que ele tem muitos benefícios, mas só por ele ser muito cheiroso. Ave Maria, você passando o maridão assim, ó. Parecendo um cachorrinho com aquele farinho, ó, indo atrás de você. De tão bom que ele é. Eu tenho um cupom de desconto, sabe que eu sou o louco dos produtos. E eu tenho propriedade que fala, né, Amanda? Porque eu pesquiso muito algo de produto, de rosto, de corpo, pra divulgar pra vocês. Isso aqui vocês podem confiar. Eu vou dar uma meta pra vocês. Se um mês não melhorar, vocês podem vir aqui me esculhambar e eu deixo de divulgar esse produto pra vocês. Porque só tô falando aqui é porque vale muito a pena. Use meu cupom de desconto, só clicar aqui no link, aproveita porque, ó, tá um preço maravilhoso. Agora tem que ser agora. Cuida, garanto o seu. E tive uma ideia aqui com a Amanda. Quem curtir comentar minha foto que eu postei agora, novo álbum. Umas fotos bem conscientes. Inclusive, eu não tinha postado essas fotos ainda. Vamos lá comentar e curtir. Vamos ganhar um porta-joias. Eu já quero que você apresente agora, antes do Dia das Mães. Fechou? Já quero que você separe esse porta-joias, porque até o Dia das Mães quero presentear eles também. Já tenho lá em casa. Já peças, tem prontinho as peças, já. Quero que você separe. Amanhã você vai mostrar. Mostro. Se eu for ficar falando também, às vezes eu sou igual político. Falo, tem que cumprir. Tá na mala, mas só não posso mostrar porque já foi despachada. Então hoje é quando? Hoje é? Hoje é segunda-feira já. Então uma semaninha. Daqui a uma semana e depois eu vou fazendo outras coisas. Isso. Vou presenteando vocês com outras coisas. Também que eu tenho uma ideia pra vocês. Do story relâmpago, que vai ser o seguinte. Eu vou postar uns stories assim, tipo, valendo uma TV, valendo um iPhone, valendo um ventilador, qualquer prêmio que for. Daí o primeiro que visualizar o meu stories, a primeira pessoa que visualizar, vai ganhar esses prêmios surpresos que eu vou fazer durante o dia, que vou soltar aleatoriamente nos meus stories. É uma forma de poder retribuir tanto amor e tanto carinho pra vocês. Então quero me virar no stream agora pra presentear vocês, porque vocês merecem demais. Seguidor do lado, que é aquele seguidor que sabe de tudo, dos pés à cabeça, de cabo a rabo. Olha o outro. É gatinho ali, aí. Ainda mora perto. Ainda mora pertinho. Qual é a vizinha? Quando falta arroz, feijão, cafezinho, um açúcar, eu corro pra... O gás, meu filho. Tu me passa o teu endereço, viu? Quando você me disse que mora pertinho lá de casa, do apartamento de Maceió. Quando você me esperar, eu tô lá pegando seu açúcar, seu arroz, seu feijão. Pode buscar, fica à vontade. Aquela seguidora que acompanha há muito tempo, conhece tudo. Um bocado de história. Não só eu, com várias pessoas da cooperativa, não dou trabalho, não dá pra viver lá. Todo mundo acompanha. Deixa eu me entrar, Ivone, apaixonado por vocês. Ah, coisa linda, um beijo, viu? Na frente é um atrás, é do lado. Beijo, minha gostosinha. Moleque, toca feia essa. Manda ela mudar a touca pra falar com o povo, viu? Manda ela mudar a touca, tá muito feia. Tô brincando. Tô brincando. Então é que importa.
coisa linda. Você queria ter vindo o que mais bonito era? Claro, né? Mulher, você tá uma gatinha toda gostosinha, rochadinha na janela. Tá linda. A nossa linda tá bonita, mulher. Eu gosto de enxergar a beleza aqui dentro. Você tem? Gente, sou desses. Eu já fiz amizade com as seguidoras. Uma se chama Irene, a outra Vanessa. Uma é de Matuí 2, que é um bairro aqui em Maceió. E a outra do Vegel. Uma tem 3 filhos, a outra 2. Olha, eu peguei até o CPF delas, a identidade. Como é que precisa, né? Acabei de chegar aqui, glória a Deus. Tô só o pó da rabiola. Cansado, mas feliz. E tô chegando pra estar com o maridão. Ele já tá me esperando. E daí eu já vou dormir, vou descansar. Ainda há 1 hora pra me chegar em casa, aqui do aeroporto pra casa. Então vou dormindo, vou dar esse cochilinho, com certeza, porque eu tô cansado. Não consegui dormir muito no avião, fiquei conversando com a seguidora, com a Amanda, ficava pra lá e pra cá. E agora vou dormir um pouco. Amo vocês, assim que chegar em casa eu mando mensagem. Beijo. Já furou o pneu dela, não foi? Vamos pra cá, vem pra cá, meu pai do céu, povo doido. Esse é o carnaval, já pularam pro São João. Gente, vocês não existem, não vão dormir não, é, pelo amor de Deus. Olha a hora daqui, ó. Então desde que horas? Desde a da noite aqui. 10. Eu vim de bicicleta, Lucas. Foi mesmo, minha filha. Aquela bicicleta que eu te dei, bem gostosa. Ó, pra aqui, aí. É São João da Vila. São João da Vila. Estamos mais certo que o Sabugo. Que o Sabugo domingo. Meu Deus do céu. Vocês não dormem. E nisso já pularam. E nisso já pularam pro São João, né? Ainda vai contar. Olha aqui a bicicleta que você me deu. Eu peguei no apartamento. Tá servindo, minha filha, ela. Tá, eu escolhi uma bem lindinha, igual você, bem gatinha. Que ela precisava pra ir trabalhar, não foi assim? Sim, eu precisava pra ir trabalhar e você me deu. Ó, coisa linda. Ela disse, Lucas, você poderia me dar uma bicicleta? Pra que você quer uma bicicleta, minha filha, não foi? Foi, meu amor. Eu digo, bora ali escolher, coisa linda. Gente, obrigado pelo carinho de sempre, viu? Amo vocês. Foi? Diga ela que eu mandei outra coisa linda. Tamo junto. Eu conheço todo mundo, vocês são de casa já. Coisa, viu? Cada um vive a sua loucura. Não existe ninguém normal. Chama. Gente, sem reflete. Lucas, boa noite, tudo bem? É o comandante Jefferson. É, tem seguidores seu aí no aeroporto aí. Ficaram me enchendo aqui no Instagram para acompanhar o seu voo para dizer a hora que seu avião pousasse. Olha, minha gente. Eu acho tão fofinho. Dormiu assistindo filme de desenho. Eu já assisti isso aí umas 30 vezes.